Tem outros jogadores também que não bebem, mas abriu a sessão. É, o Rubem Dia foi abrir essa sessão, mas não deu certo para ele, não. <laughs> Pô, dois shots ele já mandou tudo para fora. <laughs> e por incrível que pareça, foi tudo na bolsa da mãe do Jack Willis. <laughs>